Fala galera, tudo beleza com vocês? Gilson Naspolini aqui. No vídeo de hoje eu vou falar sobre tercinas nos dois bumbos ou no pedal duplo. Vamos lá? Então, recebi uma cartinha aqui. Não, na verdade isso aqui é meu roteiro, onde eu anoto as minhas sugestões de vídeos. E eu anotei aqui que o Belial Tomet, pelo menos esse é o nickname dele, ele sugeriu o seguinte, né? Falar sobre tercinas, que ele estava com dificuldade de aplicar isso, de ter velocidade, né? Ele disse que treina muito, mas não consegue sair do lugar, né? Será que ele está fazendo alguma coisa errada ou não está escolhendo a maneira certa de treinar? Bom, eu vou passar aqui a maneira que eu utilizo para praticar esse tipo de assunto. Para mim funciona muito bem. É a maneira que eu encontrei de desenvolver tercinas ou cestinas, que é quase a mesma coisa, no pedal duplo ou nos dois bumbos, tá? Então a pergunta é, na verdade, né? Como tocar tercinas no bumbo duplo sem se perder? Então, vou passar para vocês os exercícios que eu aplico, tá? Bom, para quem não sabe o que é tercina, são três notas por tempo. Então se eu tô marcando o tempo assim, ó. Tá, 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 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Isso é tercina. Não é tá, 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 tá. Isso seriam duas semicolcheias com uma colcheia que não é subdivisão de tercina, tá? Três notas não quer dizer que vão ser tercinas só porque são três notas. Dito isso, então, vou passar para vocês o padrão nos pés, tá? Só que percebam o seguinte, como é ímpar, vou mostrar primeiro na mão que fica bem claro, né? Como é ímpar a quantidade de notas, e nós temos dois braços, duas mãos, dois pés, pelo menos a maioria das pessoas, você vai sempre alternar, né? Vai ficar sempre trocando a mão que está na liderança ou o pé que está na liderança. Então a tercina vai ficar direita, esquerda, direita, esquerda. Vou fazer um exemplo aqui, marcando na baqueta, enquanto toco os pés, para vocês verem como vai trocando, né, a liderança. Vai ficar uma hora à direita no tempo, uma hora à esquerda, tá? Então vamos lá. Digamos que o mais difícil para quem está começando é justamente isso, essa troca, né? Você não está sempre com o mesmo pé no tempo. Especialmente para o destro, para quem não está habituado a fazer esse tipo de coisa, usar dois bumbos, ou usar os dois pés, é muito difícil. Você dá uma travada, uma bugada completa, assim, só de tentar colocar a perna esquerda no tempo, já dá uma bugada. Ainda mais se você estiver colocando o chimbal segurando no tempo, ou colocando caixas, né? Ou mesmo fazendo o que eu fiz agora. Experimenta fazer aí, mesmo que você não esteja na bateria, experimenta fazer tercina nos pés e bater palma ao mesmo tempo. Se você nunca fez isso, você vai achar super difícil, né? Vou fazer de novo para você tentar me acompanhar, ó. Então, primeiro de tudo é você vencer isso, você entender o que é para fazer e conseguir fazer, né, vencer esse problema de coordenação, tá? De qualquer maneira, um dos maiores terrores do baterista que toca metal, que toca dois bumbos, é o tal do flanco à caixa, né? Que é quando você bate a caixa e você não toca juntinho do bumbo, fica aquele pra-prum, né? Pru-pru-pru-pru. Então, isso fica feio pra caramba, né? É chato pra caramba de gravar. Quando você grava, aparece, fica bem evidente que tá fora, tá? Então, eu vou dar um exemplo aqui, tocando agora já o chimbal, a caixa, o bumbo, só que eu vou tocar de propósito, fazendo o flam, para você ver como fica feio, tá? Vamos lá. Então, antes de você já tentar aplicar com o pedal correndo direto, né, fazendo tercina direto, experimente o seguinte, se você está com essa dificuldade. Primeira coisa, pare de tocar o bumbo na hora que você chega no pé esquerdo com a caixa.
Então você vai fazer tá, dá, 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 tá, dá, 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 tá, dá, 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 para você criar bastante consciência das duas mãos tocando no tempo junto com a sua perna esquerda, tá? Se for o caso de você ter dificuldade com o pé direito, enfim, experimente o contrário também, que é interessante. Você começar com a perna esquerda e trocar para a direita. De qualquer maneira, independente da perna que você começar, vai ter alternância na hora de você fazer tercinas direto, né? Porque é esse o problema do exercício, tá? Então vamos lá. Então, experimenta colocando aos poucos mais notas, né? Sentindo que você está firme, tocando mais cravado possível as notas de caixa, bumbo e chimbal juntos. Outra coisa que você vai perceber é que se você conduzir não nos tempos, mas sim junto com sua perna direita, vai ficar mais fácil. É bastante usado também, uma condução bem típica do pessoal do metal, né? Bem Iron Maiden, né? Na época do Clive Burr, ele usava bastante isso. Tipo, se você ouvir Phantom of the Opera, né? Ele não usava dois bumbos, obviamente, mas ele usava a intenção de tercinas, cavalgando ali a tercina junto, né, da mão direita, pé direito tocando junto. Vou dar um exemplo aqui só para contextualizar. Então, esse tipo de condução é legal também, é mais fácil, você pode começar por ela, né? Então, por que ela é mais fácil? Justamente porque você vai estar sempre colocando o pé direito com mão direita, pé direito com mão direita. A caixa fica livre, né? Ela vai bater junto com o bumbo, no caso, estudando com dois bumbos, né? Mas, de qualquer maneira, fica um pouco mais fácil, porque você não vai estar toda a vida tocando a mão direita com o pé direito, mão direita com o pé esquerdo, mão direita com o pé direito, mão direita com o pé esquerdo, tá? Vou fazer agora com os dois bumbos para vocês sacarem como é que vai ficar, tá? Então, vai ficar assim, ó. Parece mais complicado ouvindo, porque você está fazendo ti ti ta ti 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 ta ti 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 ta ti ti, mas na prática é mais fácil, tá? Para a coordenação ficar um pouco mais fácil. Bater mão direita com o pé direito, né, realmente facilita. Enfim, mas isso é para destravar o exercício, tá? O exercício que eu faço mesmo para ganhar velocidade, para limpar, né, o meu play com as tercinas, consiste em começar em colcheias para tercinas, depois em tercinas para semicolcheias, depois, eventualmente, até semicolcheias para cestinas de semicolcheia. Mas vamos focar aqui, então, na tercina, né? Eu faço colcheias retas, né, e tercinas de colcheias, tá? E daí eu vou trocando as caixas também. Então, isso vai mudando, né, o contexto do exercício. Mas eu, basicamente, mantenho a mão direita fazendo a mesma coisa, tá? Também cabe, às vezes, trocar o que você está fazendo na mão direita. Mas, basicamente, o que eu faço é mudar os bumbos de colcheias, né, de duas notas por tempo,
para três notas por tempo, terceiras de colchês, né? E alterna as caixas também. Eu vou tentar deixar isso o mais simples possível para vocês entenderem. Eu vou fazer no metrônomo a 120 ppm para ficar bem claro onde é que está o tempo. Vamos lá. Então seria isso basicamente, eu passo de colcheias, né, duas notas por tempo para três, para quatro, eventualmente para seis, quando já estiver mais aquecido, vale tentar fazer seis, tá? Sextina, né? Tentando manter o mesmo tempo, tentando manter os pedais alinhados com as caixas. Claro que o andamento, né, é importante nessa hora, você não vai começar já a 120 bpm, apesar de não ser um andamento rápido para quem toca metal, é um andamento médio. Mas se você está começando agora, começa lá dos 60, 70, 80, vai subindo, encontra qual é o andamento que você tem dificuldade e vai trabalhando aquele andamento, né? Então é isso, espero que vocês tenham gostado das dicas de hoje. Lembrando que o meu curso Como Tocar Bateria, além de tratar de assuntos básicos, também trata de dois booms, também trata de pedal duplo, né? Então você que tem interesse em aprender os fundamentos, aquecimentos, né? Coordenação, meu curso trata disso também. Beleza? Se você quer saber mais a respeito, dá uma olhada na descrição do vídeo aqui ou no comentário fixado, que deve ter um link com cupom desse mês. Dá uma curtida lá que eu tenho certeza que você vai gostar. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu!